estamos em amor. Os mais crescidos irão renovar as promessas que foram feitas no seu batismo. Que façam o mesmo. Pedimos aos pais e a toda a comunidade que ajudem estas crianças a seguirem Cristo, tal como nós o fizemos. Thank you.
e a todas as suas seduções, renunciais ao ódio, à vingança, a toda a inveja e a todo o mal, demos graças a Deus por estes santos propósitos e pelas maravilhas do seu amor. Oh.
isto serão todos restituídos à vida, cada qual porém não é sua obra. Primeiro Cristo com primícias, a seguir os que pertencem a Cristo, a cruzear da sua vida, pois será o fim. Quando Cristo entregar o reino a Deus, o seu Pai, depois de ter aniquilado toda a sua vida e autoridade, é necessário que o reino bater a todos os inimigos debaixo dos seus pés. E o último inimigo a ser aniquilado é a morte, porque Deus tudo colocou debaixo dos seus pés. Mas quando se diz tudo, ele está submetido. É claro que se diz tudo, aquilo que ele submeteu todas as coisas. Palavra do Senhor. Naqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se apressadamente para a montanha, em direção à cidade de Judá. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino voltou no seio. Isabel ficou cheia do Espírito Santo e exclamou em alta voz: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. De onde me é dado, venha ter comigo, Mãe do meu Senhor. Na verdade, logo chegou aos meus ouvidos a voz da tua saudação, o menino exultou de alegria no meu seio. Bem-aventurada aquela que acreditou no cumprimento de tudo quanto lhe foi dito da parte do Senhor. Maria disse então: A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante, me chamarão a bem-aventurada todas as gerações. O Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Derrubou os poderosos de seus tronos e exaltou os humildes. Aos famintos encheu de bens e aos ricos despediu de mãos vazias. Acolheu a Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, a Abraão e à sua descendência para sempre. Maria ficou junto de Isabel cerca de 3 meses e depois regressou à sua casa. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Glória.
e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomai todos e comei. Este é o cálice do sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória.
feitas das flores, colhidas do abrigo do nosso coração. Beijo em tuas mãos santíssimas, como símbolo das nossas almas em ação de graças. Neste dia, querido, agradecer-te. Not one.
Desmaiada, cheia de morte. Thank you.
que nos acolamos. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra, e abençoe-vos desde o outro. Pai, filhos, Pai, rapaz! Amém. Fiquem em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças. Thank you.